Educação profissional e tecnológica. Teremos neste ato: 1. Ato de aprovação de uma moção de apoio à Comissão da Verdade. Homenagem a Zilda Arnes Neumann. Anúncio da sede do 3º Fórum Mundial. Leitura da Carta de Florianópolis do 2º Fórum Mundial de Educação Profissional e Tecnológica. Para darmos início, conosco a Orquestra do Instituto Federal de Santa Catarina, regida pelo professor Irineu Lopes Melo. Com músicas que remetem a Santa Catarina e mais especificamente a Florianópolis, para vocês já começarem a ficar com um pouquinho de saudade dessa terra aqui. O maestro Irineu pediu que quem souber as músicas, especialmente o pessoal do coral de Goiás, que cantem com eles. Por favor, maestro Irineu, é com o senhor. Thank you.
Muito obrigado ao maestro e à orquestra do Instituto Federal de Santa Catarina. Para o início do ato de aprovação de uma moção de apoio à Comissão Nacional da Verdade, chamamos a este palco o senhor Gilney Viana, coordenador do projeto Direito à Memória e à Verdade, neste ato representando a ministra da Secretaria Nacional de Direitos Humanos, excelentíssima senhora Maria do Rosário. O senhor Expedito Solanei, secretário de Políticas Sociais da CUT. Representando os anistiados e perseguidos durante o período da ditadura militar, convidamos o senhor Cláudio Nascimento. E o secretário-geral da UBS, senhor Francisco Moraes. O ano de 2012, sem dúvida alguma, entrará para a história do Brasil como o ano em que, de forma corajosa, o país, por meio da iniciativa da presidenta Dilma Rousseff, foi instalada a Comissão Nacional da Verdade, que busca passar a limpo um período obscuro da história do nosso país. Um período em que perou no país o autoritarismo, sobretudo durante o regime militar entre os anos de 1964 a 85. Esse segundo Fórum Mundial de Educação Profissional e Tecnológica, ao mesmo tempo em que presta uma homenagem aos mortos, desaparecidos, perseguidos e torturados neste período, neste ato busca expressar toda a sua solidariedade aos membros da Comissão Nacional da Verdade, que terão a dura tarefa de analisar e apurar todos os crimes, abusos e atrocidades contra os direitos humanos e a democracia. Por isso, propomos neste momento uma moção de apoio que, se aprovada por este segundo Fórum Mundial de Educação Profissional e Tecnológica, por meio da Secretaria-Geral da Presidência da República, seja encaminhada aos membros da Comissão Nacional da Verdade. Passamos à leitura da moção. Moção de apoio dos participantes do segundo Fórum Mundial à Comissão Nacional da Verdade. Pelo direito de sabermos a verdade sobre todos os ataques aos direitos humanos durante a ditadura militar no Brasil. Em respeito ao direito à memória, verdade e justiça, os participantes do 2º Fórum Mundial de Educação Profissional e Tecnológica, realizado em Florianópolis, Santa Catarina, no período de 28 de maio a 1º de junho de 2012, faz saber à sociedade brasileira, ao mundo todo, e em particular aos familiares daqueles que perderam suas vidas ou tiveram o direito da liberdade de expressão profundamente atacados no período obscuro em que reinou o totalitarismo do regime militar em nosso país, seu total e incondicional apoio à Comissão Nacional da Verdade, constituída pela excelentíssima Presidente da República, cujo objetivo é trazer a público todas as arbitrariedades e abusos cometidos, bem como seus responsáveis. O Brasil poderá escrever uma nova página na sua história a partir de 2012, com a constituição da Comissão Nacional da Verdade. Momento fundamental para que as próximas gerações possam se orgulhar no futuro sem se envergonharem do passado. Em momentos distintos da história de nosso país, especificamente em duas oportunidades, enfrentamos este dilema, nos quais, infelizmente, prevaleceu a escolha errada. A primeira, quando queimou os registros do período escravocrata para esconder a infâmia que imperou no Brasil até o final do século XIX, de submissão e de humilhação dos trabalhadores e trabalhadoras, negros e negras, depois, ao deixar impunes os assassinos e torturadores do período que se convencionou chamar de Estado Novo nos anos 30 e 40. Agora, com a Comissão Nacional da Verdade, que deverá apurar os crimes e abusos cometidos durante o regime militar, teremos outra chance de escolher se nos apresentarmos diante do mundo como um país que merece respeito, que respeita os direitos da cidadania, ou vamos, mais uma vez, acobertar crimes, abusos e atrocidades em nome da reconciliação nacional. Nós, estudantes, trabalhadores, educadores, intelectuais, pesquisadores de todos os países presentes neste segundo Fórum Mundial, nos solidarizamos e nos comprometemos com os membros indicados pelo governo brasileiro
para compor a Comissão Nacional da Verdade, no que for possível para garantir que os trabalhos da comissão ensejem no seu relatório final a verdade factual da história e a devida punição de quem, em nome do Estado, torturou, matou, ocultou cadáveres, destruiu documentos, arquivos e acervos da história, destituiu diretorias de entidades estudantis, sindicais e educacionais, as quais foram legitimamente eleitas. Este segundo Fórum Mundial alerta que o povo trabalhador brasileiro está atento a qualquer ato que possa vir a comprometer a democracia em nosso país e exige das atuais autoridades federais que garantam todas as condições para que a Comissão Nacional da Verdade investigue com integridade e autonomia, de forma rápida e objetiva, a justeza dos fatos políticos ocorridos no período de 64 a 85. Fatos que até hoje ocultados do povo brasileiro. O exílio e o desaparecimento de centenas de trabalhadores, estudantes, intelectuais que dedicaram ao povo brasileiro seus melhores anos, suas vidas e seus ideais. Muitos deles torturados e mortos nas dependências do DOI-COD. Somos solidários à dor de todos os familiares que até hoje clamam pelo resgate da memória e pela justiça. A história não pode e não deve ser escondida ou apagada. Os parentes e amigos, além dos brasileiros em geral, têm direito de saber onde estão seus irmãos, pais e filhos assassinados pela repressão. Esta comissão é um caminho para que o Brasil possa vir a conhecer sua história, seus verdadeiros heróis, ainda sufocados pelos escombros da história vigente, criada pela ditadura e pelos inimigos da democracia. Queremos respeito às manifestações pacíficas e o direito de organização da sociedade em defesa da verdade e da justiça. O Brasil de hoje, com o Estado democrático e o direito de liberdade de expressão, não pode se curvar às ameaças e chantagens daqueles que, ainda hoje, orgulham-se de terem torturado, assassinado, ocultado diversos corpos de jovens, estudantes, trabalhadores, educadores, intelectuais que sonhavam com um mundo sem opressão e sem oprimidos. Pela verdade e pela justiça, já! Lutadores e lutadoras que foram presos, que foram
banidos, foram exilados, foram mortos e estão desaparecidos. E para dizer que essa coisa diz respeito a todos nós e a vocês, eu vou chamar aqui os nomes de 11 estudantes de escolas técnicas industriais do período da ditadura que foram assassinados e desaparecidos. Para vocês verem que a repressão foi muito ampla e atingiu a categoria de vocês, os estudantes secundaristas. Dialoguei com a União Brasileira de Ensino de Estudantes Secundaristas, que está envolvido na recuperação dessa memória. E naquela ocasião, os estudantes técnicos industriais, eles tinham uma entidade nacional, que era a União Nacional dos Estudantes Técnicos Industriais. E desta União Nacional de Técnicos Industriais e Estudantes, dois foram assassinados pela ditadura. E eram